Salve galera, mais um vídeo aí, ó. Umas 10 pessoas. Mentira! Para trazer assim, um vídeo assim, testando o som com corneta e sem corneta, para ver qual é melhor. Muitos sabem, né, que Mad Twitter é melhor, né, mas tem uns, não custa nada, né. Vamos lá. Muitos vão perguntar porque eu estou usando essa fita isolante, porque troquei a bateria e o parafuso eu perdi. Não, tá fake só a porra, mas vai ser o jeito, né? Mas isso aqui é menos importante. O importante é o som tocando. Vou mostrar aqui a regulagem para vocês. Essa daqui eu tô usando com o Mad Twitter. Aqui eu uso com a corneta. Fazer assim, Mad Twitter com a música e com a mesma música nas cornetas. Lembrando, só tem essa corneta, esse Twitter, aquela corneta e aquele Twitter. E aqui em cima o Twitter é diferente, né? É isso aí. Coração, quero ficar embriagado pra esquecer do teu olhar na minha direção. Hoje eu tô louco e virado, joga umas bananas bacanas pro meu coração. Você disse que Deus pequeno, não sabe o que eu tô vivendo. Negona me deixa na lona, acordei desse coma passando veneno. Hoje é fumaça do céu, já inverti os papéis. Ó, Mad Twitter. As cornetas estão ligadas na mesma regulagem que estava na primeira música.
sentir o teu pés molhar, sentir o calor dos teus braços. Quero você do meu lado enquanto existir. Será que amar é pecado? Será que tá tudo acabado na minha